Fala galera, tamo junto aqui para mais um vídeo da lista dos melhores personagens. Quem é SS? Quem é S? Mudou alguma coisa? Quem não mudou? Quem virou S? Quem não virou? Então, já vamos logo pro vídeo. Já peço que você se inscreva no canal, que ajuda bastante. Tem vídeo novo do Sensei todo dia vídeo novo jogando aí com vocês. Então se inscreve no canal. Vamos tentar bater aí, ó, 600 inscritos ainda. Vamos tentar bater 600 inscritos. E outra coisa, entra no grupo do Facebook. Já quase chegamos a 100 pessoas lá no grupo do Facebook. No grupo do Facebook eu posto várias coisas. Vocês podem postar dicas de equipe, de time. Pode ir lá que a gente responde geral. E também me segue na Twitch porque tem live. Sempre tem live. Algum dia na semana tem live. Eu tô pensando em fazer a live amanhã. Comenta aí se vocês querem a live amanhã ou sexta mesmo. Então, beleza, segue lá na Twitch. Valeu? Então, galera, vamos começar aqui com o Aldebaran. Aí você vai falar: ué, por que Aldebaran? Por que não começa logo com Saga? Por que não começa logo com Sei? Eu quero saber deles. Não, cara, calma, calma. Porque o Aldebaran ele não tá S e nem SS. Por que eu tenho que falar dele? Porque ele é um personagem novo, então sempre tem que falar de personagem novo. Então, vamos lá, vamos falar do Aldebaran. Ele é atacante, tem uma velocidade baixíssima, ou seja, ele não consegue atacar ninguém, porque como o cara é atacante, se ele tomar um golpe, normalmente ele morre. É muito difícil um atacante segurar um golpe de qualquer personagem. Pode ser o personagem mais fraco que for, mas até o Cassius. Se o Cassius der um ataque nele, é capaz dele morrer, o atacante. Então é muito complicado mesmo jogar com o Aldebaran. E eu não sei uma estratégia para jogar com um personagem atacante que tenha pouca velocidade. Eu não sei. Quem souber aí, meus parabéns, porque eu não vejo ninguém jogando e também não sei jogar assim. Mesmo o efeito de equipe do Aldebaran sendo bom, eu não consigo colocar ele nem S nem SS, beleza? E agora vamos falar desse novo Shura. Por que esse novo Shura vai virar S e o outro Shura não? Porque o outro Shura é o mesmo problema do Aldebaran. Mesmo problema do Aldebaran, demora muito para atacar e por ser atacante não consegue segurar um golpe. Já esse Shura aí é um pouquinho melhor do que o outro, então ele vira S e muito pelo efeito de equipe dele, que diminui a afinidade. Não sei se diminui ou aumenta, alguma das duas opções, eu não me recordo agora. Mas mano, pelo efeito de equipe, eu lembro que ele é muito bom. Agora vamos falar do meu favorito ultimamente. Sim, Seiya. Aí tu vai falar: caraca, Léo, tu tá roubando pra esse Seiya, tu é fanboy do Seiya. Talvez, talvez, mas eu sou mais fanboy do Shiryu. Mas então, o Seiya, cara, o Seiya com a armadura V2, o cara tá um monstro. Aí tu vai falar: o Léo tá maluco. Pra mim, o Seiya é o melhor atacante do jogo, esse Seiya. O melhor atacante do jogo. Escreve o que eu tô falando. Escreve o que eu tô falando. O Seiya é o melhor atacante do jogo e será um dos melhores personagens do jogo também. Pode anotar aí. O Seiya vai ser um dos melhores personagens desse jogo. Vai falar: por quê, Léo? Por quê? Então, eu sabia que tu ia perguntar isso. Então vamos lá, pra explicação. O Seiya, além de ser atacante, tira ótimo dano. Ele tem um ataque com a velocidade 9. Vocês amam a velocidade 9, né? Vocês falam: ah, se o Saga não veio com velocidade 9 é um lixo. Calma, eu vou falar do Saga ainda. Mas então, o Seiya, ele tem velocidade 9 e o ataque dele é branco. Ou seja, isso é importantíssimo. O ataque branco bate em qualquer um. Qualquer um. Então, filho, o cara é um monstro. Com a velocidade 9 e um ataque branco, monstrão, atacante. Filhão, ele mata qualquer um com um hit. Com hit não, né? Porque se teu Seiya for fraco, tu não upar ele não mata ninguém com hit não. Mas se tu deixar ele no máximo e colocar equipamento pra ataque, mano, o cara vai ficar um monstro, monstrão, monstrão. Sem dúvida, um dos melhores personagens que eu já vi que lançou. Porque, tipo, o Mu Divino era um monstro, muito monstro. O Seiya tá no mesmo nível do Mu Divino. Você vai falar: o Léo tá maluco. Não, cara, o Seiya tá quase no mesmo nível do Mu Divino. Se pá, melhor. Temos que esperar até a passiva 3 dele, que vai chegar até a passiva 3. Eles vão dar até a passiva 3, mano. Então o Seiya vai ficar muito forte, muito forte. E agora chegou o grande momento, o Saga. Todo mundo falou mal, todo mundo falou bem. Muitas mais pessoas falando mal do que bem. Então vamos falar aqui do Saga. Eu joguei contra ele e pedi muita opinião da rapaziada para saber o que que seria. Também li muito comentário de vocês para ver se ele seria S ou SS. Na minha opinião, ele não chega a ser SS. Aí você vai falar: o Léo tá drogado, como é que o Divino não é SS? Então, galera, na minha opinião, eu queria botar ele de SS, mas não dá, cara, não dá. Sabe que eu gosto do Saga, mas não dá. Aí tu vai falar: por quê, Léo? Porque me decepcionou, por ele ser divino, ele não consegue ser como o Mu. Aí tu vai falar assim: ah, Léo, mas isso aí não é comparação, o Mu é o Mu, ele é o ele. Mas na minha opinião, ele deveria ser no nível do Mu. Como não vê, ele vai ser rebaixado, cara, porque
ele até tem bom sangue, mas o ataque dele ele é muito balanceado. E pro momento do PvP, ser balanceado não serve. Aí tu vai falar, caraca, é verdade. Você pode ver o Doku é balanceado. Tem defesa, ataque espiritual, defesa física, tudo balanceado, tudo praticamente igual. Isso não serve, cara. Mas então, galera, num resumo geral, não consigo colocar ele SS. Em comparação aos outros SS, ele não chega. Aí tu vai falar, ah, mas tem o Yoga aí, que tem ataque 7, mas já viu o dano do Yoga, parceiro? Tu não viu. Tu não sentiu o dano do Yoga na pele. Mas então, galera, é isso. O Saga é S. Se contente com o Saga S. Mas lembrando, galera, que essa é a minha opinião, a minha lista. Eu tento pegar a opinião da maioria de vocês pra dar uma ajeitada na lista. Mas essa é a minha opinião. Aí vocês vão ver aí os SS que ficou e os S que ficaram também. Esses daí são os personagens, na minha opinião, os melhores personagens do jogo. Lembrando sempre que é a minha opinião. Se você concorda, comenta aí. Se você discorda, comenta aí também. E dá like. Entra lá no Facebook, no grupo, e também segue na Twitch e responde aí, galera. Responde, vocês querem live amanhã ou na sexta. Tamo junto, galera. Valeu, até a próxima.